Jogando Spring vai, amigos. Vamos nessa. Jogando com o Finch e Boiola. É nóis. Lembrando, galera, eu vou estar um pouco ruim, vou estar errando bastante bala porque eu tô. Nossa, velho, tô uns dias sem jogar, velho. Você viu o mouse me atirando, né? Peguei um T-Gwend. Lá em cima. Lá em cima nas caixas. Costa. Pode usar a pistola? Não sei. Pode. Mata, mata. Boa. Eu ia atirar, mas eu pensei, pô, não, ele tá no grupo comigo. Pensando com medo de te matar. Olha isso, cara. Vai rushar em você aí, de Rony, tá? Passou pra lá. Ele não passou pra lá, não? Tá aqui na minha frente, ele. Quer ajuda aí? Tancou, tancou, tancou. Matei. Tomei de mouse. Não sei de onde tá vindo esse tiro, cara. Lá da janela? Das janelas. Deu uma metadinha aqui. Cara, campera hard ali naquela janela da farmácia. Tá aqui na minha frente. Tem um na Riot da Alemanha na minha frente. Tem um aqui comigo. Ah, olha isso, cara! Ai, ai. É o cara de respawn. Nossa, eu tô muito ruim, cara. Achei que você tem. Não tô jogando muito bem hoje, não. Olha o cara atirando, pensando que o cara tá vivo. Cara, hoje eu não tô jogando bem. Voltou, Finch? Lembrando, galera, eu vou estar sempre tocando as mortes, tá? Não ligo muito pra morrer. Nossa. Pô, matando dois, três tá bom, velho. Como é que às vezes eu morro de vacilo, cara? Umas coisinhas assim muito... Caraca, é tenso. Vem pra cá, velho. Pula pra cá. Aqui o heavy. Vou pegar.
Tô sem DX, velho. Cuidado, filho. Tô chegando, tô chegando. Merda. Tá chegando aí? Tô sem DX, velho. Tô sem DX, tô sem DX. Tem DX aí? Tem. Tá bom. Tem um assalto ali agora. Cara aí, cara aí. Você que tá atirando? Boa. Naquela rua. Ó, os dois estão no prédio, hein? Cuidado. Matei um. Só tem mais outro. Vamos rushar no outro. Nossa, costa. O outro tá aqui, o outro aqui. Vai rushar em mim. Vai rushar em mim de pistola. Vem, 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 vem. Opa. Caraca, eu tava com medo. Outro aí. Eu vi, eu vi, eu vi. Vai, atira nele. Safado, velho! Safado, cara, mano. Tancou? Matei, porra. Que bala. Nossa, que bala, velho. Joga mais. Vai ter carcosta nossa, velho. Entendeu? Sim. Ah, jogar sem pistola mesmo. Tô vendo, tá rushando, vai rushar em nós. Vai vir de trás, sai da gente. Vai querer vir igual um condenado, tá ligado? Achando que a gente não viu ele. Bem, vai ser engraçado agora. Tá rushando, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Já tá na casa daqui, na perto da gente. Entendeu? De olho. Tancou. Vou rushar. O ruim sabe o que que é? Eu subi na casa. Aí. Que bala que eu dei no cara, velho. Tá aqui, tá aqui. Tá aí, dentro da casa, dentro da casa. Boa, moleque, jogou muito. Esse cara não tá sozinho. Quê? Não tá sozinho esse cara. Cuidado.
Mitei. Tem um dentro da casa. Tem um dentro da casa ali, viu? Tô de olho. Aham. Evelyn06, salve! Tá lugando lá no final. O ruim é que aqui a gente vai morrer pra assalto. Os caras tão... Ó, o cara aí na frente. Mata, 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 mata. Boa, moleque. Tem outro, tem outro. Pode matar. Matei. Nossa, o cara voou. Aham. Uhum. Vai ter cara na nossa frente. Pouca bala. 11 bala. Bala, velho. Que bala, meu parceiro. Que bala, meu parça. Aqui na minha frente, na minha frente, finge. Nossa. Vai puxar M107? Ai, ai, morri, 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 morri pra mim aqui. Você sabe por que eu morri? Quando eu fui dar um kick nele, o tiro pegou na... na barricada, mas boa, mano. É, o cara da casa me matou. Inclusive, nosso amigo.